é uma bosta. Que tiver Mas vale a pena quando nós estamos caminhando como objetos do Senhor. E eu acho que gostar está na sua vida tem projeto aquilo o vazio, diante de você. o tique, a chuva. Moça, não lembro a chuva. A chuva e vai chover. O Deus que promete também dá um suporte. Que Promete, vai acontecer. Levanta a tua mão, deixa eu profetizar sobre você aqui agora. Levanta aí a tua mão, deixa eu declarar sobre a tua vida. eu não sei se tá bom. Você pode esconder.